Beleza, pessoal? Sou o Ezequiel do canal Modificando, câmera Maitê. Oi! E aí, gente? Voltando aqui, ó, a modificação do sistema de arrefecimento do bloco do Willys 161, fazendo aquela melhoria que a Ford desenvolveu, agora a gente está implantando nesse motor aqui, tá bom? Vamos deixar aqui a foto ali do ilustrado da Ford. E aí, o que a gente está fazendo aqui? Ó? Como vocês viram aí, eu já tirei os selos. Bastante ferrugem interna aqui. Até depois vamos ter que dar uma limpada melhor. A ferrugem aqui faz parte. Aí, o que a gente vai fazer agora aqui, gente? Eu consegui essas conexão aqui, ó, de meia. Essa aqui o cara acha em ferragens. Aqui, no caso, eu consegui numa ferragem, né? Mas aí, o que acontece? Ó? O que a gente vai fazer agora aqui? Eu vou fazer um selo em bronze, é o material que eu tenho disponível aqui, um selo que vai encaixar aqui e vai roscar isso aqui dentro. Então isso aqui vai ficar com rosca, ele vai roscar, vai prender aqui no selo, e esse outro aqui que é o T, ele vai ficar nesse da ponta aqui, que no caso o aquecimento maior é no 5 e 6 cilindro, no 5º e 6º, né? E no 1º e no 2º. Então a gente vai fazer neles aqui. Depois aqui eu vou fazer um espigão para colocar uma mangueira. Vamos colocar uma mangueira daqui até esse aqui, com outro espigão. Outro espigão aqui para frente. E a gente vai botar um outro joelho em cima da bomba lá, que depois a gente vai furar junto ela. E com outro espigão. Então vai fazer uma ligação de mangueira. Ou seja, isso aqui vai fazer uma recirculação no bloco. Não vai fazer nada mais do que isso. É que aqui eu tive notando, provavelmente seja esse um dos problemas dele, eles são colados o cilindro 5 e 6, o cilindro 1 e 2, o 3 e 4 também é, mas eles não têm o problema de aquecimento. Não sei o porquê, talvez ele tenha um fluxo melhor de água por aqui, mas no caso esses dois cilindros não têm problema de refrigeração. Então eu não sei porquê, mas se olhar de cima aqui, ó, a gente vai ver, ó, eles são bem colados aqui. Ó. Ó, 1 e 2, aí tem um espaço entre o 2 e o 3, que no caso é um mancal lá do virabrequim. Então ele é mais gordinho aqui, ó, tem mais espaço. Aqui já não tem. Ó, no terceiro e no quarto não tem. Aí tem de novo, que é um outro mancal que tem do virabrequim. Depois não tem espaço de novo. Mas aqui o que a gente tem problema é no 5º e no 6º, e no 1º e no 2º. Não necessariamente no 1º, no 2º mais, que ele tem problema. Então a gente vai fazer esse fluxo externo dele para melhorar isso. Então vamos trabalhar agora e vamos ter que fazer isso aí de uma vez, né? Aí, gente, eu tenho um tarugo aí de bronze. Esse aqui é um TM23, é o que eu tenho aqui. Ele tem 34mm de diâmetro. O selo ali tem 31.90. Na verdade, ele tem uma variaçãozinha. Tem uns que tem 31.91, tem outros que tem 31.97. Provavelmente ele seja uma polegada e um quarto. Mas agora vamos fazer de acordo para cada um que precisa. A gente vai fazer o selo correspondente. Então vamos começar agora primeiro pelos selos que não vão ter furo. Que ali no caso eu arranquei todos, né? Então dois selos vão ser cego, vamos dizer assim, que não tem esse furinho. Então vamos começar por eles agora.
aí, gente? Tá aqui, ó, os selinhos. Esse daqui é da rosca de meia. Depois, quando ele estiver aqui no bloco, ó, vamos roscar ele. E o legal aqui, ó, que ele vai entrar sob pressão, ó, porque essa rosca ela é cônica, né? A rosca macho aqui. Ele dá mais uma dilatadinha ainda. Vamos aplicar, então. Vamos colocar no lugar esses selos aqui. Lembrando aí, ó, que não é inscrito no canal, se inscreva e compartilhem também aí com seus amigos pra gente ver aí esse andamento desse Jeep aí, que eu tô louco pra botar funcionar de uma vez. Vamos lá, gente, vamos aplicar isso aqui agora. Ó, gente, eu vou usar aqui, ó, essa trava química aqui da Loctite 277. É muito boa, eu gosto muito disso aqui, funciona bem pra caramba. Então a gente vai agora, vamos começar por esse vazado aqui. Lembrando que eu já limpei aqui, eu limpei essas peças com thinner. Que maravilha! Primeiro, ó, depois aqui, ó. Eu devo ter machucado um pouquinho a rosca. Depois eu passo o machinho de novo. Mas aí vai ficar assim, ó. Essa curva primeira vai ficar assim. Agora vamos pro próximo. Vamos pro que é fechado. Será que sai, hein? Continuar. Fica bonito, hein? Vamos pro próximo aqui. Esse aqui já vai ser mais nojentinho de colocar. Luxo. E aí, gente? Tá instalado aqui, ó. Ficou bem legal. Pelo menos pra mim, né? Ficou legal, né? Aí, ó. Agora, na sequência, o que eu vou fazer? Vou fazer os espigãozinhos aqui pra botar mangueira. Eu não tenho aí para fazer em bronze, eu vou fazer em aço inox. Também é um material nobre, nunca vai se terminar. Termina o motor e vai ficar a peça inteira. Agora vamos fazer, agora a gente tem que fazer 3, 4 espigões para colocar o da bomba aqui, que vai nesse canto aqui mais ou menos. A gente vai fazer o furo na bomba. Vamos fazer aqui o espigãozinho para cá, fazer a rosca ali na carcaça da bomba. Que a carcaça da bomba já tem uma espera já. Eu vou pegar ela aqui para mostrar. Aqui, gente, ó. A carcaça da bomba aqui, ó. Já tem uma espera aqui. Que eu já vi, ó, que eu vou ter que afastar aqui um pouco o joelho. Aí eu vou ter que botar um afastadorzinho. Senão eu não vou conseguir roscar, ó. Vai pegar. Mas não tem problema. Eu boto um afastador. Aí vai sair daqui, ó. Vai sair daqui, vir lá e entrar a mangueira lá para dar essa volta toda. Para ficar bem legal. É isso aí, gente. Vamos encerrar o vídeo aqui por aqui agora. Vocês já entenderam aqui como é que vai ser o funcionamento. Vou deixar de novo aqui a imagem do ilustrado da Ford. Para vocês verem que a gente está replicando, né? Claro que o da Ford
ele tem no bloco mesmo uma espera aqui já pro furo. Então, aqui a gente tá aproveitando o selo, não vamos furar o bloco para fazer isso aí. Aí o selo tá aqui mesmo, na posição que eu quero, então a gente usa nele direto. Aí é isso aí, por hoje vamos ficar por aqui. E se inscrevam aí para acompanhar. Tá bom, gente? Muito obrigado por ter assistido.